Batizantes MotoGP Sports Portugal, é que estamos nós para a transmissão da derradeira prova aqui em Assen. Pá, muita gente a sorrir, alguns menos contentes, mas prontos. E aqui comigo na cabine, Max Timbilinho, Diogo Santos, grande Diogo, está tudo bom? Boa noite, está tudo, está tudo. Já estive contigo, migas, por isso. Boa noite, é Exato, mesmo. exato. Nós tivemos aqui há bocadinho a corrida do Lobby 4. Pá, uma corrida tem bastante animada. Com chuva na qualificação, não foi, Bilinho? Foi. E depois, pá, Exatamente. infelizmente, a chuva não continuou, foi pena. Mas pronto. E Na agora corrida vamos, sim. foi. E vamos então para o Lobby 1. Temos aqui, salvo erro, são duas ausências, não é, Bilinho, que estávamos aqui a ver? Exato. Que é o O Prost, Prost. que está em Portugal. Eu estive com ele, o nosso Emanuel Filipe, eu estive com ele ontem para casa a ver a corrida do a Sprint Race. Do Miguel na Charnec, na loja da MBO, na FAN, e é o Osiris, o Diogo Almeida. Pá, nós enviamos convite, guardámos um minutinho mais, pronto, também, mas tínhamos que arrancar, são 21h05 e não gostámos de vos deixar esperar, deixar estar à espera. E ó Bedinho, é assim, esta é a penúltima prova, aqui, Exatamente. eu não sei como é que está a qualificação, deixa-me lá ver como é que está, aqui é só para ter uma ideia. Deixa-me eu Ah, o Guga. fazer-te a ti um favor É, e eu acho ligar que a tem aqui. Twitch. Ah, o Guga tem 61 pontos, está em primeiro. O Fabiz em segundo, a 53. Ele perdeu o primeiro lugar na semana passada. O Reps, que subiu um lugar, tem 50. Portanto, está tudo muito próximo. E o Protos tem 44, já não vai ter hipótese. Depois o Joker, que desceu 2. A prova da semana passada não foi tão bem conseguida, mas ele hoje vem com aspirações, certamente. O Thierry, que teve uma boa prova na semana passada, está em 6, subiu 2 lugares. O Johnny também subiu 2 lugares. O Osiris, que não está presente hoje, portanto, não vai conseguir capitalizar pontos. Bobby Slim está em 9, subiu 2 lugares. O Dilbos e o Ema, separados por 3 pontos. O Ema hoje também está cá e há uma vaga então. E ó Bedinho, vamos passar aqui pelos pilotos agora, só Vamos. para apresentar as motas daqui da Malta. Portanto, relembramos a toda a comunidade e aos simpatizantes que aqui nós fizemos um sorteio de motas, não foi, Bedinho? Sim. Que é para toda a gente ter. Para termos o pelotão com as motas todas, que é sempre mais engraçado. Bedinho, eu se calhar ia pôr aqui no Bobby Slim e tu começavas aí. Sim, queres que leia a lista toda? Sim, do Bobby Prontos, Slim, prontos. falar da mota. Oi, o número do Bobby Slim é engraçado, 99, era em francês. Força aí. Vamos lá. Eu começo. Então, pronto, temos aqui o Bobby Slim, para já é o primeiro porque ainda não há tempos marcados, que vem com a sua MTL, mas MSI, que é uma KTM. Temos o Johnny, que vem com uma Licky Moly Husqvarna, não precisou o nome da marca porque ele já está lá na carenagem. Em terceiro, ainda na box, temos o TT Boys, não é, amigas? Sim, Thierry Titi Bike, exatamente. Boys, TT Boys, que não sei o Thierry que é Bike. dizer, mas pronto, a gente qualquer dia perguntei, sim, ao Thierry. Com a sua Red Bull KTM Tech 3, a equipa do Herbert Poncharal. O Diogos, que vem com a sua Leopard Racing, uma Honda. O Reps, que vem com uma Riva Gold Sniper Teams, Ai, eu fui eu que emprestei a esqueci, Moto Reps. foste tu que emprestaste a Moto Reps. Que é da Honda. O Ema, que vem com a Boa Motorsport, que também é uma KTM. Esta moto é bonita, toda É, se fluorescente. calhar é das mais bonitas. Isto no escuro pode fazer provas à noite, esta. Ok, e próximo. O Guga, que vem com a Vision Track Racing Team, que também é uma Honda. O Guga, digo Temos. já, vai ser penalizado. Ele fez um cavalo, está a gastar pneus. Pá, isto sai do orçamento. Não sei se vai. O António está a ver que a gente já leva. Está a gastar pneu antes de começar a corrida. Próximo. O Fabis, que vem com a 558 Squadra Corse, também é uma Honda, com aquele lendário número 58, toda a gente sabemos quem era. E temos o Joker com a CF Moto da Prostel, que também é uma marca chinesa, se não me engano, não é, amigas? A É, CF Moto. sim, está a evoluir. Alguém não te estava a falar, sim. Prontos, já está. Sim, bem, sim, ontem, por acaso, tivemos até por convite do Alvin. Ainda não há nenhum tempo marcado, vamos estar aqui à Não, espera. não, podes Mas eu falar ainda. estava a dizer, sim, tivemos aqui a convite do Alvin, tivemos no Seixal Motard. Soube que também houve em Setúbal um encontro da Arlys ali, e de certeza que por esse país fora houve. Mas ontem no encontro do Seixal, que eram seis motoclubes, pá, vi também, havia lá uns stands de motas,
E vi duas marcas que eu acho que também estão aqui. É, uma é a Macbor, espanhola, que até, eu tenho ideia que é representada, ou pelo menos estava com pela Motomanics, nosso parceiro. Pai, tinha lá umas motos muito engraçadas, a 8 Mile é muito gira. E também a Zontes, que é a chinesa, e eu vi uma Zontes, uma 3,5 ao bilhinho, que eu digo-te uma coisa. Aquilo é apenas a 3,5, não é? Porque a moto era linda, preta, mistura de shopper com o City, opá, não sei, adorei a moto. Mas pronto, bem, eu vou só passar aqui no Twitch, boa noite, diz o AlphaJet, cumprimentos à cabine, boa sorte, força Max Team, Reis Cup, boa noite à cabine, boa corrida para todos, o pai paga, não pode ser, Reis. E Evo JNR, Evo Júnior, penso eu, só uma questão, as corridas são feitas em PC ou PlayStation? Evo, antes de mais, muito obrigado pela tua participação e por estares aí. Assim, as corridas neste momento são feitas em PlayStation 4 ou 5. Ainda não há crossplay total com PC. Há com uma versão, salvo erro, da PC, porque eu acho que há da Steam e há da Microsoft, salvo erro, da Market. E eu acho que só há com uma, que é o da Store da Microsoft. E em lobbies públicos, nós aqui criamos provas em lobbies privados e portanto não dá. Portanto, estamos à espera, pois um piloto elite não pode faltar nada, exatamente, um piloto elite é a versão no PlayStation, diz o Alfa. Ó, Bilinho, vamos lá, olha, já há uma Polo e há um Fabiz, mas o Google vem a vermelho. Exatamente, para já temos o Fabiz com um 44.67. O Johnny para já em segundo, com o tempo de 1.45 qualquer coisa, que não sei. 1.45.531, pai. Bora. Vamos ver. E que isso, é óbvio que vai ser batido porque o Guga vem com 3 vermelhos, não sei quem balido na Shinkei. E o Luís. E o Suzano, atenção também. E também, exatamente. Vamos ver que tempo é que o Guga vai fazer. 1.43 aposto. Olha. 1.43.4. E mãe do céu, 1.43.4. O Guga, isto está muito assim. Eu ontem, quando saí do Seixalmo à tarde, e por acaso até controlei-me, mas estava com receio. Mas o Guga apanhava um motor de excesso de velocidade, certamente. O Thierry e o Reps não têm marcação. Atenção, eu acho que o Reps também, o Reps está muito forte aqui. Hoje não temos o Protoss, é a pena. Nem o Osiris. Nem o Osiris, dois pilotos rapidíssimos. E o Protoss também gosta muito de Moto 3, o Osiris também, pronto, mas o Reps e o Guga. Só que o Fabiz está em segundo no campeonato, também não quer. Boa noite, Cabine, diz o Pica, boa noite. Olha, mas olha, a ver o Reps a vermelho. Ó, Bilinho, mas vamos assim, faltam 8 minutos, estamos a meio, sensivelmente. Eu vou escrever aqui e se tu acertares nos 3, quando eu estiver no Porto e fizer a visita ali ao nosso amigo Reis, eu em Gaia. Eu passo aí e ofereço-te, pá, pago-te um pequeno almoço ao patrão mesmo, mas tens que acertar nos 3 primeiros. Queres que eu diga os 3 primeiros agora? Exatamente, mas é mesmo a sério, portanto é... Vamos lá embora. Vamos ver. Tens de ter um pequeno o almoço. O Guga faz a pole. Sim. O Reps em segundo. Sim. E o Joker em terceiro. Ó, capa. Vale um pequeno almoço ao patrão. E eu vou apostar... Eu vou apostar no Reps, só para te contradizer. Eu sei que o Guga não se vai deixar, o Guga não facilita. E o Guga vem tudo vermelho. Depois aqui, o Guga, eu estou a acompanhar aqui o Guga, já vou mudar. Guga, portanto, Reps, Guga. E vou para o terceiro lugar no Fabiz. Vamos embora. Ora, Guga aqui é vermelho. E eu não ia validar ali, porque pareceu que se tocou ali um toque. Ficou sem gasolina o Guga. Foi. Então eu estava a seguir do Fabiz. Não pode ser. Não, foi. E depois eu foi. Oh, Guga, já está na corrida. Na corrida, atenção, a malta tem que se lembrar que esta corrida é tramada, não é, Bilinho? Já há muitos que disseram. E temos gasolina. Estas moto 3, isto é sempre a acelerar. Vamos lá ver se a malta. Olha, o Bobby Slim vai com 3 laranjas, está no último setor, está aqui no S. Que é super. Na chincana, que é difícil, meu pai, mas. É simbalidas ali no início, simbalidas da volta atual e a próxima. Duas logo. Bob Celina melhorar, passar para sexto, mas não conseguir aproximar-se. Porque ali um fosso muito grande entre o Johnny, não é? E o Johnny também é fortíssimo. Sim. Posso ir também.
Quando a chuva passar o tempo abrirá, abro a janela e vejo o sol. Amigas, esta música é para ti. Quando há chuva, pois é. Oh, pá, este gajo estava a ficar com a chuva. Eu hoje fiz um segundo lugar, meu, que é raríssimo fazer. E o São Pedro traiu-me, trouxe sol para a corrida. Thierry Olha, Bike, amigas, sim. está aqui o pico a perguntar se também podia ir. A aposta que nós fizemos dos três primeiros. Não é, não, o Speedy é da É o Madeira. pico. O Pica, não sei, eu sei, sei. Estava a lembrar, não sei se o Pica é da Madeira, ele vai dizer já. Ou se é do Norte. Ó Pica, tu de onde é que és? Eu já me disse para aí 5 vezes, pá, mas eu sou. É 20. Ah, então é 20, é pertíssimo. Está, senhor, está incluído. Ah, está aqui em Só tudo. que dependes assim, tu dependes do Bilinho, que é tramado. Depender do Bilinho. Portanto, o Ema vem a melhorar, o Bobby Slim também, o Thierry também. Eu vou se calhar ali para o Ema um bocadinho, que não me veio. Bora, Ema Louredo, Emanuel. Há uns tempos recuperou, pá, de um acidente que ele teve de moto, que caralho. E não foi nas pistas, antes fosse. Mas regressou em grande e o Ema está, pá, tá cada vez mais consistente aqui no Lobby 1. Ele estava com receio, eu vou conversar, pronto, ele partilhou comigo, estava com receio, Lobby 1 e tal. Mas ele está-se a aguentar muito bem. Sim, para já. Vamos ver o que tempo é que ele vai fazer, Mesmo porque vai campeonato? melhorar. Claro que ele está no campeonato, ele está benzinho. Atenção. Não sei. Vai lá ver, vai lá, olha, fazer Estou a bem aqui o acompanhar a S. Twitch. Aí é. E o que é que se passa aí na Twitch? Deixa eu ver para qual é que ele solta, o Bobby se melhorou, o Joca também para quarto. E o Ema sobe um lugar. O Dilbos agora. Notre ami Dilbos, da Suíça. Ah, Dilbos, não invalida por milagre, porque não ganhou tempo, se não invalidava. Guga vermelho outra vez. Não havia necessidade. O Dilbos Ele não está também. contente com o tempo. Ele quer chegar ao 42, se ele chega. O Dilbos aqui a ficar a cinza. Eu vou passar aqui para o Joker, porque o Dilbos ficou em cinza. Ui, o Joker ali quase que uma lida à volta. É. Mas É, vou ver passou então ali aqui muito o é. limite Sim. perto do verde. Vou ver aqui outra vez a chincana para ver se aprende um bocadinho. Ai, no limite o Dilbos. Ah, aqui já invalidou. Já invalidou. Então vamos aqui ao. É que invalida, lá está. Invalida a próxima, é como tu dizes. Vamos então aqui ao Luís Suzano, nosso amigo daqui também da cabine e do CNV e de todo lado. Ele é omnipresente, o Luís. É um senhor. Boa chincana. Muito boa, chiquei. Sim. Sim. Segundo Olha, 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 olha lugar. a minha aposta a formar-se. Pois é, o que é que tu disse? Oh, que caralho. Raps, Guga, Raps e Joker. Olha, se o Exatamente, Raps vamos ver. agora vai Falta para o Reps. segundo, já falta. Oh. Ah, vou eu perder um pontos, vou ter. Pá, mas gasto com bom gosto. Vamos lá embora. Ora, eu vou aqui se calhar para o Reps um bocadinho, dar aqui a antena. Reps, Max Team Reps, Reps 47. O Reps também é um produto, pá, que tem. Ele sempre foi rápido, não é? Mas a Moto Sim, o Reps 3, sempre foi. sim. Ui, aqui até cortaram um bocadinho, mas não fez Não mal. invalidou. Não. Deixa lá Vamos lá ver. ver. E Olha, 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 pronto. amigas. Ó pessoal, ah, pá, é assim, é preciso que o Fabi se faça algum tempo, senão eu vou perder dinheiro. Mas perco com todo o gosto. Está lá embora, Fabizio. Vamos lá ver o Fabi. O Porque tem Fabizio. tudo para Fabizio, tirar sim. o Joker dali, porque o Joker já invalidou. Vamos lá ver. É. E faltam 3 minutos, portanto, faltam dos 15, já passaram 12. O Johnny tem vindo a melhorar e só são estes dois pilotos. O Johnny deve estar ali à frente. O Johnny está à frente do Fabi. É, Está agora ok. na chicane. Então vamos acompanhar aqui. Grande Fábio, grande chincano. Nós na BPB treinámos esta E chincana salva 50 quarto e o vezes. Fabi salva terceiro. Sei, óbvio, ali. Mas o Vá lá Joker, ver, amiga. Vá lá o ver. Luís, sim. Aqui, ai, o Fábio vai ter que abrir. Mais algum piloto? Olha, vamos cantar aqui os pilotos, ver neste momento como Para é que está já, aí. Vamos embora. vai estar Primeiro tudo por lugar. aqui. Bem, em primeiro temos o Guga com a volta inválida com um tempo de um 43.4. Em segundo temos o Reps com a duas milésimas. O Fabiz a um segundo. Espera aí, que o Fabiz, onde é que ele anda? Está aqui. Em quarto Ah, temos o Joker. Diz, diz. para aí, não. Estavas a pôr o Fabi. Onde é que está o Fabi? É que o O Fabi. Fabiz Ah! estava a apanhar Ah, o coitadito. ok. Pô, Pois em quarto, em. então o Joker, não é? Exatamente. É Em que as câmaras quinto estão o aqui Johnny. trocadas, desculpa, deixa-me só apanhar. O Joker, ok, está a sair agora da. Ele está na box do CNV, no Estoril. Ok, quinto. Quinto Johnny. Em sexto está o Bobby Slim. Em sétimo Thierry Bike. Em oitavo Ema. E em último e nono lugar temos o Dilbos, que está na O box. Dilbos. O Dilbos está com um bocado azar, está a 2,6, está a 100 milésimas do Ema. O Pica estava a dizer. Não, o Alfa, o Ema está em último, devido a não ter ido à última corrida. Pois, se calhar, não treinou. Ah, ok, está em último. Ah,
Pois é, porque o Ema estava. Exato, já estou a perceber. Porque ele estava a se safar bem. Pois é, eu acho que não tenho a twist atualizado. O Thierry Oi. vai que venha melhorar. Parece que a minha aposta vai perder porque o Joker acabou de cair, ele está a ficar sem tempo uma volta. Ui. Thierry vai que tem um Shark. Olha, é o meu capacete novo já. Eu estou farto de fazer publicidade à Shark, devia receber umas coroas. Mas por acaso gosto, gosto muito da Shark e da Scorpion. Que são francês, eu penso eu. Scorpion acho que é francês. E a Shark também é. Tenho ideia. É, muito bem esta chincana aqui. Estamos aqui na Lookback. E houve um Foi piloto que o Hugo que caiu. recebeu a bandeira preta. O Guga. Ou seja, a tua e a minha aposta já foram à Já vida. foram todas. O Guga deve ter parado no meio da pista. Não sei o que aconteceu. Deve ter Tenho. parado no meio da pista. Ou quando se fica sem gota, não é? É uma Yeah. tática que a gente usa. Ih, grande ultrapassagem do bem do céu. Grande ultrapassagem do Thierry Ouema, parecia em corrida. E quando se fica sem gota tem que se encostar mesmo. Porque se deixares a moto ir e coisa, ele pode dar a bandeira preta. É mesmo que tem que acabar a gota mesmo. Sim, Ai, eu na aqui minha o Ouema. qualificação acabei a gota e encostei a moto no. Foi logo na primeira curva, tive que encostar no final do pit lane praticamente. Pois tem mesmo, porque senão o jogo da bandeira preta tem muito azar para o Guga. O homem da Exatamente. pole a perder o pontinho Estragou-nos a extra, aposta. sim. E repara, vai ter que fazer uma corrida atrás para a frente. Vai começar em último, Sim, né? há sempre um circuito, pá, mas não é tão fácil de ultrapassar como parece, porque é um circuito muito rápido, sempre gás a fundo. Embora, sim, há ali umas trajetórias para a pessoa apanhar bem, e os pilotos são muito fortíssimos, e o Guga é fortíssimo. Mas este Lobby 1 tem malta que está habituada também a andar bem. Não vai ser fácil para o Exatamente. Guga. Começar com o pé esquerdo e Mas lá aproveita está, ele reps, vai sim. começar em décimo. É. É, exato. Nono, nono. Vamos. Não, nono ou décimo? Nono, Não, estão décimo. 8? Porquê? Ou nove. Não, esquece, são nove, nove. São É. esquece, esquece. São nove. Vai partir de Enganei-me. nono, o que não é muito fácil. Pronto, se são 9 voltas, se é a terceira fila. Bem, calhar, isto não, sim. Opa, mas a questão é que vai ter que fazer uma corrida faca nos dentes com calma. Faca nos dentes, como quem diz, ele vai ter que ter alguma calma. Exato. É, porque senão, depois uma queda. É para ele e para o piloto. Olha, o Fabi acho que também está a acabar a gota. Lá está. Vamos Exato, mostrar e em o que é que se faz. Portanto, quer dizer, se estiveres perto da box, como ele está. estou a ver. É mais fácil, não é? Mas é até acabar a gota, acabar e parar. Aí sim. O piloto bate em cima do depósito. Tanto que ele Chateadíssimo. está sem gota. É. Ele está À sem espera gota. que a malta E passe. vamos ali ao Dilos, Não, sim. entrou no pit lane, Ah, entrou. porque agora é em piloto Agora a malta automático. acelera. Sim. E o Dilos então é o único neste momento que ainda pode melhorar e o Bobby Slim. São os dois únicos pilotos. Mas não Allez me parece, eu acho Dilgoz. que isto já está. Olha, o Dilos já Ah, caiu. queda do A Dilos. qualificação já está mais que Já está terminada. mais fechada, não é? E o Bobby Slim. Allez Bobby Slim. Vamos ver este último Vamos lá setor. ver. Oxford. A moto dele está um bocado desfocada. Olha os meus óculos. Vamos lá ver. Vambora Bobby Slim. Allez. Ui, fechou Ui, com o meu. embabidou. Embabidou não. Meu céu. Fez uma Parecia selva hormigas na marcas. corrida. Ok. Tem, vamos confirmar que temos. As the last riders return to the pit, we take a look at the Força aí, final canta os primeiros 5 que eu canto 6 para baixo. Vamos lá embora. Pronto, é isso. Eu vou fazer um Primeiro. print, só Diz, para não faz. vá às vezes. Mas força, força, força. Em primeiro temos o Reps com 1.43.7. Em segundo temos o BPB Fabis com um tempo de 1.44.4. Em terceiro temos o Maxim Joker a 1 segundo certinhos do Reps com 1.44.7. Em quarto temos o Johnny a 1 segundo e uma milésima. Uma milésima. Em quinto temos o TTTR Bike com 1.45.1. E podes continuar, amigos. Em sexto lugar, Maxim Bobby Slim a 1.8, portanto 0.4 TRI. Depois o Ema em sétimo lugar, a 100 milésimos de Dilos que ficou em oitavo. E então Guga, infelizmente, apesar de esforço inglório, a fazer a pole, mas a perder aquele pontinho e aquela boost de confiança, mas pronto, é assim, faz parte e um piloto tem que se acomodar. Portanto, eu vou fazer então aqui um print, não vá às vezes a gente ter algum azar, já Sim, fiz. vamos ter que Dilinho. iniciar o lobby, né? Não, Não? precisas, não. Então Porque vamos ele. avançar. Não precisas. Tira o print, já tiraste Já print. tirei, já tirei. Ah, ok, ainda bem. Não E temos os estávamos a espectadores lá em saber. casa, a gente perguntava. Só que o problema é que depois havia. Se tivesse a ver. Precisas sim, aí o Picatás é que é preciso. Vamos Exato, lá porque ver. o. Vamos ver, eu acho que o Google vai ficar. Está direto ao TB, mas já sabemos Ah. que o tempo está sol, por isso vamos Ok, saindo. tempo sol. Ok, pessoal, vamos então fazer aqui um intervalozinho. Vamos manter aqui com vocês. Vamos falando convosco. Vamos fazer outra vez o lobby e um minuto e já voltamos. Até já.
Ora, portanto, Bilinho, é isso. Eu também levei preta na anterior, pois foi. O Pica também foi. Acho que também tinha feito. Exato. É, só que eu não sei. É estranho é que se tu parares e levares preta, devias continuar para correr. Mas se calhar o jogo Eu já penalizava ia um entrar bocadinho. numa Sim. partida. Eu já ia entrar numa. Ah, depois não te esqueças então de. É, ter a qualificação. É, estava aberto. Sorte para os pilotos e bom para o espetáculo. Embora uma chuvinha aqui também eles. Olha, eu dei-me bem à chuva hoje, por acaso. Fiquei a um décimo, não foi, acho eu, do Pica. Acho que foi. Uma décima, pá. O Pica podia-me ter deixado de fazer a pole. Era a minha primeira. Pois foi a corrida, esquece. Não, acho só falar da qualificação. Ok, mandaste-me já convite? Não. Eu por mim acabava na qualificação. Pá, era uma regra nova. Pá. Exato, era só qualificação, mas não dá, não é justo. Já te mandei. Ok, já estou a entrar no lobby. E então vamos convidar aqui os pilotos todos. Vamos. E pode ser que até com o Osiris não consiga entrar. Portanto, eu vou mandar para o Dilbo, Zema, Guga, Johnny, Bobby Slim, Joker. O Osiris está online. Não sei se ele está. Sim, não está. Pode não ser ele. O Thierry Bike e o Fabiz. Portanto, vamos enviar para todos, menos para o Protos. O nosso Emanuel Filipe, que hoje não cá está. Bom curso a tu, Bobby Slim, merci. Bobby Slim, on a vu ton dernier tour, mais tu as tombé, je pense que c'est toi. O Thierry Bike. Je rappelle pas. Bem, vamos lá ver. Deixa entrar todos que eu já altero isto tudo. Boa noite à cabine, diz o Ema. Grande Ema! O Ema que, por causa de ter perdido a última corrida, que infelizmente não pode estar, desceu então para o último, como me lembrou aqui o Alfa, que eu não mostrei, porque o Ema estava bem classificado. É um piloto que cada vez está mais constante e consegue tempos ali a meio da tabela. Vamos lá ver. GQP à Exatamente. pista lá. Ah, ui, ui. Opa, para estar no O Bob 1 é S. preciso ser muito bom por isso. É, o Bobby Slim estava-nos a dizer assim, e lá coupei a pista, e ele cortou a pista mesmo no final, no. Tu a fé com migas, Bobby Slim. Me fez passar a la Corse. Não consigo ver a classificação do lobby. Exato, vamos lá. Vamos pôr aqui em modo Falta jogo, um piloto, quem é que falta? portanto, então o Guga. Ah, o Guga, então. Quem é que está com. Ah, sou eu. Falta um. Ah, mas és tu, mas podes ir pondo se quiseres. Portanto, podes ir Pronto, pôr o o Guga Reps vai em para o último, primeiro. né? Espera aí, Sim. o Reps já está em primeiro. Sim. O Hugo podes pôr em último. Podes pôr já. Em oitavo para já. Em segundo É. foi Fabiz, né? Em segundo, o Fabiz. Em terceiro O foi Joker. o Joker. Joker terceiro, em quarto. Quarto foi o Johnny. Já está em quinto. Cinquième position, Thierry Bike. Espera aí. Entrou agora o Ema. Sim. Onde é que ele vai? Deixa-me ver onde é que ele vai. Em quinto, Thierry Bike. Sozinho em posição, Maxime Bobby Slim. Ah, mas fala português, amigos. Ah, pô, então. Eu percebo. Podes Ah, pois continuar. Em é. sexto, Bobby Slim. Septième posição, Emma Loredo. E agora não sei como é que se diz oito, mas. Octième posição, Dilbos. Já está. E agora como é que eu vou dizer Guga? Noniem posição, Guga. Já está Conze, também. Guga Conze. Ó Guga, vá lá embora. Boa corrida para a malta toda. Tens que modificar a Para parte mandar dos isto. depósitos. Mais outro tanque, exato. Tu parles bien français, di reps. Não, não. Água e metes uma mangueira. Attention à la gasolina. Attention to the gas. Attenzione al petrolio, Johnny. É porque esta pista é muito difícil. Bem, podes mandar a malta. Portanto, tiraste a qualificação. Vamos lá embora. Exatamente, vamos embora. Vamos lá, vamos lá. Bota que tem corrida. Vamos para a corrida. Vamos lá Íamos para o La agora para o Corse. Cazaquistão, não? Vamos É, para on va Sokol. changer le circuito. É, vamos mudar isso, não. Assen. Esta pista, por acaso, é magnífica. Sokol não está no campeonato, por acaso, para não. Acho que não. Entrou o Bude. Uma pista Infelizmente, bem o fixe. Miguel não conseguiu. É, ele próprio disse que. Não, foi o primeiro fim de semana Nada, em não que se não conseguiu adaptou. mesmo Não se. conseguir dar a volta. Não se adaptou de todo ao circuito, pá, pronto. É. Mas olha, não teve a sorte, a sorte, entre aspas, e o engenho que o Ivo teve no fim de semana passado no SEV.
Campeonato Espanhol de Velocidade foi brutal. E esta semana houve o CNVP e eu infelizmente não consegui ir lá dar um abraço aí aos pilotos todos e sobretudo ao António. Não consegui. Eu ontem estive lá no Seixal, Motar, ainda fui ver a corrida de manhã do Sprint Race feita com o Prots. E hoje, pá, fruto do meu deitar tardio de ontem, levantei-me assim como tu estavas a dizer, assim com os olhos meio remelados para ver a corrida. E depois já não tive coragem para sair ao fim da manhã. Mas eu sei que as corridas... Houve malta que esteve lá, o Nuno, salvo erro. O Valente, obviamente, e não me perguntou. Mas é sempre espetacular ver, pá, e merece. Toda a gente que está perto, ou que tenha possibilidade, ou até... Mesmo que não esteja muito perto, mas pegue num conjunto de amigos, ir ali ao Estoril ver as corridas. O bilhete de paddock só custa 10€. É uma experiência espetacular estar lá no paddock. Aquela reta da meta arrepia tudo. E, pá, e é conversar com a malta. E há muitos pilotos, sim, fomos os dois, exato, Costinha. É, pá, arrepia e é dá para conversar com a malta. Eu acho que estão todos, Vilinho. Eu acho que estão todos. Exatamente. Vamos bem, dar início. Pessoal, é isso, Vilinho. Estás pronto? Vamos lá embora. Não. Nem eu, nunca se está pronto, mas olha, que os pilotos ainda vêm pior. Bem, vamos então começar isto. E vamos esperar que ninguém... Que ninguém fique preso aqui no grid, na saída. Exato, senão temos que dar a bandeira vermelha. O qual é que achou que aceita a bandeira? Vá lá, o António andar. E está bonito isto. Está bonito. Aqui os pilotos todos. Eu vou pôr até andar para trás. Aqui no... E arrancam todos. O Reps a conseguir o all shot, o Favis em segundo lugar. Ui. E vamos ver como é que se fica na não primeira cai, curva. Não cai, aguenta. Ali, ui. Este lobby não me estou. Ninguém caiu. Também já são menos, são 9, em vez de 11. Ninguém caiu. Grande, parecem moscas. O Guga, em quarto já. Arrancou bem, o Guga arrancou bem. Grande disputa ali, Favis e Joker. Pá, muito respeito ali a tentarem não se tocar. Espetacular. Isto assim dá gosto. Aqui por dentro ali também a... E o Guga, espetacular o Guga também, aqui fechou, já está em segundo. Ora, Reps em primeiro, o número 47, Guga em segundo, pressionado por Joker e por Thierry Bike. Depois logo atrás Emma, Johnny, Dilbos e Bob Slim, que deve ter caído. Bem, eu se calhar vou pôr aqui... Ui, grandes imagens aqui. Os pilotos fazem um bailado espetacular. Em câmara traseira por cada outra passagem. Do Guga. Sim. Calma, olhar para trás do Guga, vê-se tudo. Esse grito todo. Bem, mas houve aqui uma ultrapassagem, acho que foi do Fabiz ao Luís, ao Joker. Mas os pilotos fazem boas trajetórias. Não vi. Ali o Guga abriu mais um bocadinho, a arriscar, a puxar mais o acelerador, a aproveitar mais o resto do asfalto que ainda havia. E mais não havia, senão ele bem ia. Mas pá, fazem trajetórias muito semelhantes, já viste? Sim, em filinha, exato. Sim. Olha, aqui a aproveitar. O Fabiz a tentar ultrapassar o Thierry, mas não conseguiu, perdeu um bocado de velocidade. Sim. Muito bem, os 5 pilotos aqui. Do Reps. Aqui só há uma coisa: que nenhum piloto, eles não estão a descolar, e nenhum piloto, sim, que se um piloto cai. Ui, Favis! Não dava ali, Favis, não dava também, Ema! Grande ultrapassagem do Joker. Mas de repente vem Ema, o Ema vê-se uma bala. Não sei o que é que se passa aqui, e lá à frente, ai, aqui, aguenta. Aguenta, mete essa moto com as duas rodas viradas para baixo. Espetacular Thierry aqui também a tentar. Oi, mas aqui à frente já temos o Guga a atacar o Reps. Ui, não caias, por favor. Então vamos ali ao Guga. Espetacular, e dois de uma vez. E mais uma outra vez aqui, vem, vamos lá à frente, a gente tem que ir lá à frente também. Vamos pôr aqui se calhar em modo TV. Reps a tentar fugir ao cone, não é? Acho eu. Será isso? Nesta reta para já. Mas para já pouco importa agora. Vamos ver aí nas curvas. Se o Reps alarga, o Guga vai... O Guga vai tentar. Estão muito coladinhos, pá. Muito coladinhos. Aqui o cone vai... É pena porque há aqui umas quantas voltas em pista. Tens a luta entre estes três, depois tens os dois primeiros. Pois tens. Guga aqui no... Ai, aqui um toquezinho. Ui, queda do Ema lá atrás. Foi. Guga aqui a fazer uma tesoura, mas Joker não. Reps a fechar. Muito bem, Reps aqui também. Muito bem, Reps. A puxar tudo, a puxar pela aderência dos pneus. Que só podem ser Mavor, para serem tão bons. São aqueles portugueses, muito bons. Vão lá embora. Guga a ser melhor aqui. Será que vai capitalizar aqui nesta... Não vai dar. Vai. O grande ultrapassagem da Guga.
Falta é saber se aguenta. Reps também a tentar meter por dentro. Mãe do céu. Ai, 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 Reps. Reps aqui a sair um bocadinho e a cortar. Ui, Jesus, ia penalizar. Ia penalizar duas vezes. Não foi só uma, foi duas. Sim, exato, eu reparei. Não, mas eu vou dar uma bandeirinha azul. Aqui, ó. Não, peraí, então deixa estar. Vale. Sim, sim. Não, ele penalizou duas vezes. Está bem, mas já passou para a frente. Mas ok, vamos mas já estar mais um. Sim. Não, porque o Guga estava por dentro, ele cortou. Ah, prestava. Já estava à frente o Guga. Sim, sim, tens razão. Agora é que o Guga está à frente. Agora é que está à frente. Estava. Está top, aqui está top. Está aqui um bocado uma emoção muito grande do Guga a tentar ir por dentro. E quem acelera mais cedo tira mais vantagem. Ou quem for atrás, às vezes também apanhar aqui o conozito. Guga aqui, a tentar refugiar-se. Por não é? Dentro sim. Ou por fora, já não sei, porque eu não. Eu não, nesta pista não sei onde é que são os pontos de ultrapassagem. Tem algo pedido e tem medo de ultrapassar onde eles estão agora. Aqui, não é? Aqui, sim. Muito bem, pá. A darem tudo. Eu não sei que tempos é que vão fazer, mas certeza, pá, aí um 54 baixo. Ali um toquezinho de Guga. Eles dois, um 45 devido à luta. É? Completamente. Guga a tentar ir por fora aqui, não sei se dá, Guga, não sei se dá. Reps a largar. O Reps está a exagerar um bocado, ele vai ter longo lá. Tem três. Ai, Guga. Vamos lá ver. Se eu vai mais um toquezinho de Guga, dá-lhe uma amarela, mas para já ainda não. Aquele foi toque normal, o Reps também há bocado também lhe deu. Se o Reps der mais um toque com o Guga? Não, se o Guga der mais um toquezinho aqui na traseira. Ah, ok. Não, mas ele está, não. Que aqui é normal, ele vai codar tudo. Aqui é normalíssimo. Exato, aqui é normal. E só eles é que sabem. Grande tesoura do Guga, não vai dar. Não sei se vai dar. Não vai dar. Vamos ver agora se o Reps não penaliza. É. Grande Guga. Não. Também. Reps também. E o Guga a tentar passar pelo corretor, mas a não penalizar. Pá, vamos lá atrás um bocadinho. A gente também tem que ir lá atrás. O Fabiz. Temos aqui o Joker. Quer dizer, não, mas o Guga vai passar, eu tenho que passar para a frente. Desculpem. o Reps também aqui. Ai, mãe do céu. Isso que é. Espetacular, né? Eu acho que devíamos ter duas pessoas a transmitir a mesma corrida. Pois era, duas câmaras, né? Dual câmara. Brutal. Brutal mesmo. Ui. Quem sair primeiro. Bike. Então eu vou lá atrás um bocadinho, enquanto eles estão aqui entretidos. Guga e Reps, faz favor, um período de tréguas aí. Mas o Guga não consegue. Impossível, porque o Guga já vai outra vez atrás do Reps. Pois vai, já vai. Mas já lá vamos. Vai por fora com tudo, Guga, mas ali ia passar no corretor e ia perder um bocadinho. Guga a tentar também abrir um bocadinho para fora para ganhar trajetória, obviamente. E Reps a ter que ceder, mas eu sei que o Reps vem aqui atrás. E o Guga também o sabe. O Reps está. Opa, pelo que eu vejo, eu acho que ele é da minha. Grande Reps aqui. Ele quer sim. Ganhar isto, ele quer dar o máximo. E vai passar por fora, não vai? É complicado. Queda do Reps. Queda do Reps. E Fabiz passa para segundo. E Joker também passa. E também passa, não sei quem é que passou ali mais também. Foi o Johnny. Foi o Johnny. Johnny também ali a capitalizar. Portanto, o Thierry também já está a ver. Deixa eu ver o Bobby Slim aqui. O Bobby Slim, não, tem o Reps um bocadinho mais longe. Mas eles estão muito próximos. Quem está um bocadinho mais perdido aqui é o Dilos. Quer dizer que se passa, ele doce e lá estão bem. Está a 6 segundos do Ema. O Ema está então. O Ema fez aqui uma boa abordagem, tem uma penalização. Só o Guga, o Fabiz e o Dilbos é que não têm penalizações. Portanto, Ema em 8º lugar, Thierry em 7º, mas via toda a gente, e ele via praticamente toda a gente. E levou a todo mundo. Em 6º lugar, Bobby Slim, Alé. 5º, o Johnny. E o Reps, que já passou o Johnny, porque o Reps estava aqui. E agora sim. A próxima vítima dele é o Joker. É o Joker. Duelo de irmãos. Duelo da mesma equipa. O Reps é muito forte, mas o Joker também é rápido. O Joker também é um bom piloto e eu gosto muito do. Mas o Reps sim, tem instinto assassino. Instinto tubarão. Ui, aqui um toquezinho, mas nada de especial. E por cima do corretor. Grande ultrapassagem. Isto é doido, esta. Esta foi doida. Penalizou-a. Sim. O Reps. Não sei, vamos ver. Tem 4. Tem o Reps tem 4. O Fabiz. Mas o Joker também tem. Pois tem. Tem que nem meter um igual por igual. Quem ainda pode aproveitar é o Johnny. O Joker aqui a dar tudo, a tentar-se colar, a seguir as trajetórias das pegadas do Reps. Repara, sim. Porque eles já estão a chegar ao Fabiz. Ou seja, vai haver aqui uma volta a 3 outra vez. Ui. E lá à frente, portanto, aqui Fabiz tem lá, vê 5 pilotos no seu retrovisor. Prontos, sendo simpáticos, mas pelo menos uns 3 vê. E Guga, o nosso amigo Guga, vamos ali.
Eu vou tentar ver se ele está muito nervoso, ver aqui o capacete. Deixa ver. Ele está com uma viseira escura, não dá para ver, Guga. Ele sabe muito, que é para não mostrar o nervosismo. Grande capacete, um Shoei. E Guga está então em primeiro lugar, depois de uma batalha espetacular. Com a e, sua ó, Vision o Track, sim. Vai atacar o Fabis, provavelmente na chicane. Ui, o Reps está, será? Nota-se que está muito mais rápido. Vamos ver. Ai, que ou eu quero andar aqui. Nenhuma nem outra, vai atacar na primeira Ui. Curva. Ui. Será que vai dar aqui? Será que vai dar? Vai por dentro. Eu não estou aquela a ver ali do outro do lado. Reps. Já passou. Eu a tenho caixa uma do moto Reps dois, qualquer... eu tenho um Triumph ali dentro. Grande o asfalto, esta vista do asfalto é fenomenal. Uma marca já aqui emborrachada, escuro, marca os pilotos. E os pilotos são muito certinhos, tentam não fugir de onde está aqui as marcações. E atenção, o Fabrizio também não desarma. O Fabrizio tem... Só tem que se manter aqui perto, porque o Reps está em modo caçador. O Joker também vem lá atrás, porque o Reps não pode arriscar nada em termos de penalização. Estamos em 6 voltas. Mais uma e... Sim. Mais uma e vai perder para o Fabis e provavelmente para o Joker, para o Johnny, já Sim. não sei. Olha, vamos cantar aqui a tabela, Bilinho. E ir lá para casa, para quem não esteja a ver-me convenientemente, né, que esteja muito longe da televisão, porque a malta que tem televisões muito longe. Vamos lá embora. Primeiro lugar. Em primeiro temos o Guga, que não tem penalização nenhuma. Limpinho. Segundo, é o primeiro e o último, segundo, sem penalizações. Em segundo temos Sim. o Reps, que tirou a volta rápida ao Guga, que tem 4 penalizações, mais uma e teve um golap. Em terceiro temos o Fabis, que só tem um aviso. Em quarto temos o Joker, que tem 4 avisos também. Em quinto temos o Johnny, que vem a um segundo do Joker. Está perto. E ele vê, até ao Reps. Salvo erro. Sim. Em sexto temos o Maxim Bobby Slim, que vem com o TTTR Bike na sétima posição, bem pertinho também. Ui, o TR Bike também está a se aproximar, pois é. Exatamente. TR Bike, ele vai fora. Temos o M em oitavo e temos o Dilbos sem penalização nenhuma na última posição. É pena porque lá está o Dilbos. O Dilbos e o Ema são os pilotos mais afastados do. Paixão. E são dois pilotos do muito grid. Rápidos, reparem. O Ema ganhou um dos lobbies na semana. Na última. O Ema não, o Dilbos. O Ema. Não, o Ema também ganhou. Também estava, mas estava. Pronto, estava um lobby mais para baixo porque ele entrou só o de reserva, já não me recordo. E o Thierry está aqui em cima. Há mais alguma luta aí? Há o Johnny e o Joker, não é? Mas como aqui o Thierry está em cima do está em cima do Bobby Slim. Très bien, Thierry. E o Bobby Slim a sentir aqui, mas tem que aguentar. Aguenta, coração. Aguenta aí a pressão. 0.3. Lá à frente vemos também aqui o Joker está a pressionar o Fabiz. Não, o Johnny a pressionar o Joker. É assim aqui é. E para já... Vamos daqui a bocado entrar na última volta e repara que o Reps aos pouquinhos consegue tirar um bocadinho de tempo ao Guga. É óbvio que o Guga também nesta altura também está a gerir, não tem necessidade de forçar ele. Sim. Vamos aqui também ao Johnny um bocadinho. O Johnny está em cima do Joker. Está a 0.7. Mas mais em cima está o Thierry, vai aqui em cima do Bobby Slim. Pois era, eu há bocado estive lá. E vamos lá ver aqui, se o Thierry lhe dá para a cena. Vamos ver o que é que esta luta vai dar. Pois é, ele está a sair melhor aqui. Acelerar mais cedo, vai dar. Ele acelerou mais cedo e no final da reta vai passá-lo. Se agora der bem, exatamente. Agora é que tem que sair com tudo. E arranjar aqui um espaço, porque o piloto da frente não nos vê. Não, mas o Bobby Slim ainda recuperou. Mas o Guga passou aqui um piloto, o Guga não só. Por dentro. Ui, vai dar aqui antes do S. Não. Previante, ai, magnifique. Ai, ali um toque, mano de céus. Já está, já o Bobby Slim conseguiu fugir aqui do TRI. Vamos ali ao... O Johnny está a perder para o Joker. O Joker está a conseguir ganhar. E realmente o Reps está a ganhar um bocadinho. Já se confirmou com o quinto lugar e não vai forçar mais para também não perder, não cair para o Bobby Slim. Vamos ver. Que ele perde, e tá, mas está quase sempre a menos no segundo do Joker. Por isso vamos ver. Sim. Esperamos é que ninguém se esqueça do combustível. Pois, eu espero. O Fabiz também está 1.2. Está a perder pouco. O Fabiz não está a perder muito, mas está a perder um bocadinho. Não. Ele está a correr em parecido. É que ele tem que estar, sim, ele tem que estar aqui atento, porque se o Reps falha, vai ser difícil, mas se penaliza, o Fabiz aproveita e capitaliza. O Joker já está a 4 segundos. Neste jogo, por acaso, ainda bem, isso ao menos a Milestone fez bem, dá para ver os avisos que cada piloto tem. Pois.
E o Fadei, o Fabi está sempre para, se calhar, a puxar para se manter perto do Reps, porque o Reps, eu reparo, no, tu e eu reparámos, o Reps tem cortado sempre um bocadinho a última chicane e essa penaliza e vem. Por isso, sim, vamos lá ver, sim, agora. Se não temos aqui um golpe de teatro, como se costuma dizer. Sim. Eu sei que, sim, neste caso, o Guga e o Reps foram os homens de jogo, os pilotos da corrida, é isso? Principalmente o Guga. Sim, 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 sim. O Guga saiu do último... ao final da primeira volta já estava em primeiro praticamente, por isso. Pois estava, sim. Eu para o segundo foi logo antes da reta grande, da reta interior. E o Guga aqui então a terminar. Vamos lá embora, Guga, a fazer aqui o Szinho pela marca cinzentinha. Faz um cavalinho, Guga, agora podes fazer. A abanar aqui a moto, o Guga. Primeiro lugar, Reps. Com o Fabizio muito próximo. Não sei o que aconteceu aqui ao Reps. E olha, e o Johnny conseguiu ultrapassar o Joker. Não, mas o Joker acelerou. Eu acho que o Johnny deve ter perdido gota. Eu acho que o Johnny deixou passar. Pode ter sido. Ou não, peraí. Não sei. Não, porque a moto do Johnny está desligada. O Thierry, eu acho que acabou a gota. O Zilo está agora a fechar. É, a moto do Johnny perdeu a gota, pelos vistos. Ah. Parecia que tinha deixado passar, mas a câmera aparece a moto desligada. Espetacular. Vamos lá aí, o Ema. Ih, o Ema acabou a empurrar a moto. É o Ema, mas conseguiu acabar, não é? Acho eu. Acabou toda a gente. Ok, sim. O revés é dizer, grandes lutas, Guga sem oponentes, falta aí uma piloto de eleição deste lobby. É, o próximo dava aqui um... Pá, mas o Reps, tá, o Reps fez a melhor volta a 0.7, ele deu tudo. Ele sim, deu tudo. 43.927. Em corrida, atenção. Baixar ao 43 em corrida, e aqui sabemos que a gasolina é muito importante, ele teve que ir a mapa 1 para ter mapa 3. Exatamente, foi se calhar... Ele fez ali a meio da corrida, provavelmente a corrida, uma grande parte da corrida à mapa 1, depois meteu para uma volta a 3 e depois voltou um e mesmo assim é arriscado. Sim. Mas Guga, sim, como tu dizes, assim, realmente eu estava a me esquecer também uma coisa. Tá bom, quer dizer, tu não, mas eu, epá, já tenho mais idade. O Guga fez a pole e teve que sair de lá atrás. Exatamente. Mas pronto, mas o Reps foi de muita luta, foi fenomenal. Um toquezinho ou outro, pá, a gente até vai aqui a dar uma amarela, pá, mas estes pilotos entendem-se. E deram um show. Fábio e Joker e Johnny também. Bobby Slim com Terry Bike. E Dilbos e Emma com um bocadinho mais dificuldades. Vamos chamar se calhar aqui o... Vamos passar então para as entrevistas. Eu vou... Eu queria, exato. Fazer um print screen. Não vá, que é para eu me lembrar nas flashes. Oh, Bilinho, tu consegues chamar aí o Reps, o Guga e o Fábio? Espera aí, deixa-me ver se eles têm aqui a comida aos jogadores. E foi, foi emocionante. É o Guga, né? É o Guga, o Reps e o Fabizio. Guga. Departe catastrophique. Não vai me sair. O Fabizio é VPB primeiro, né? É. VPB okay. _ Fabizio. Bravo a tu. Okay. Merci, Bobby Slim. Você tem um corpo magnífico. Avec beaucoup de... Se calhar não o tenho como amigo. Ah. Deixa-me ver aqui. Então, peraí. Então eu convido. Peraí. Vai ficar sem som durante uns segundos, mas eu convido como tenho aqui a conta. Pronto, vou só adicionar um. Quem é que eu tenho aqui para adicionar? É o Guga. Então eu vou adicionar aqui ao grupo. Ao capa. Vamos aqui, opa, foi brutal, por acaso, é destas corridas vale a pena ver. Pá, a gente tentou passar um bocadinho por tudo, o Ema e o Dilbos com um bocadinho mais dificuldade, mas mesmo assim, boa noite, ainda não se ouve, Guga. Para aí que eu estou aqui a convidar, tanto era o Guga, era o Reps, não. Sim. Ora, Fabizio e Reps, ok. O Fabizio também fez uma corrida fenomenal. Pá. O Fabizio está em segundo. E eu acho que o Fabizio, por acaso, beneficia por quem estava em primeiro. Era eu. Era o Guto, não beneficia nada. Mas pronto, beneficia que fique em segundo. Cimento ao segundo. Já conseguias adicionar ou... Já. Já temos aqui... Gustavo Reis. Boa noite. Boa noite, Sr. Gustavo. Herdou do pai esta gana de vencer. Temos aqui o Reps a tentar entrar e o Fabizio, não sei se eles vão conseguir entrar, mas se calhar isto é muito forte lobby 1. Oh, mas tu tens estado. Hoje por acaso não foi assim. Hoje não foi.
tu e o Dilber tiveram mais dificuldades, mas Bobby Slim, merci, e Max Team, il appelle à Max Team, à sua equipe, à leur équipe. Ok, então vamos... Vamos perguntar ao Guga. Vai entrar, vamos falar aí com o Guga. Ó Guga, temos 35 minutos para falar contigo, Guga. Portanto, vamos 35 falar... minutos? Não, estou a brincar. Achas? Para já. Acho que não tenho assim tanta coisa para dizer. Não, ó Guga, pronto. O Building também já te fazia umas perguntas, mas... Opa, o que é que te aconteceu para tu levares bandeira preta? Conta aí à mão. Vou-te explicar. Sim. Eu na qualificação eu estava a ver assim um bocadinho um jogo de Boa Vista com o Braga, só que depois tipo distraí-me e vi que já estava tipo nos 12 minutos, acho eu, quando saí para a pista. Então tive que sair e houve uma volta que eu fiz tipo a cortar algum caminho. Sim, sim, sim. Depois quando tipo saí para a volta já estava muito à rasca e naquela curva de 90 graus, certo. No primeiro setor. Sim. Pronto, cortei e deram uma bandeira vermelha. Bandeira preta. Preta. Eu acho que foi teu pai, é o Guga. É sim, tu começas a fazer uns cavalos na volta de lançamento. Mas olha, Guga, de qualquer maneira, tu estavas muito forte, fizeste a pole, apesar de teres sido cá atrás. Uhum. E apesar de, obviamente, tu seres muito rápido, esta pista é sempre a andar, pá, pouco se trava. Sim, ok, há dois ou três pontos e tu melhor que eu saberás. Esta pista é trajetórias. Acelera-se muito, sim, exatamente. E não era fácil com este figurino de Lobby 1 hoje, apesar de não estar aqui o Prótese Osiris, e o Reps estava muito forte também, opa, tu fizeste uma corrida atrás para a frente, mas é assim, tu na primeira volta já estavas em segundo, e acho que depois houve aquela situação com o Reps, opa, e foi, nós aqui não vimos, pronto, já houve ali uma disputa muito grande, vocês estavam a dar show, mas conta-nos lá como é que viste a tua corrida, e como é que era a tua expectativa quando sais de décimo ou nono, como é que tu viste a corrida? Eu arranquei, até arranquei bem, depois acho que meti-me logo em quarto, depois passei eles dois, mas quis ser cauteloso. E mesmo com o Reps na batalha dá para perceber que eu não o quis passar à força. Acho que está perfeitamente para perceber o a desacelerar em curvas, que é para não darmos em choques. Claro, para não dar em toques, sim. E a cada com o Reps eu ia por dentro, ele vai, na minha câmera ele vai por fora e para da frente. Sim, ele deu tudo, o Reps tentou. Não toco. Sim. Depois a partir daí foi pronto, foi andar para a frente. Porque isto é uma pista muito sinuosa e se falha-se uma trajetória aqui pode-se perder bastante tempo. E eu, pronto, quando andava com o Reps não queria que isso acontecesse. Então preferi-me guardar atrás dele, pressionar, porque houve ali uma volta que o Reps cometeu alguns erros. Houve ali algumas situações que ele cometeu alguns erros e pronto, não quis forçar a ultrapassagem, que é para nem que nem eu nem ele. Claro, claro. Mas houve ali uma ultrapassagem que diz Bilinho, diz. Não, eu ia dizer porque até que o Reps ou está com o Guga penalizou bastante, por isso. Sim, exato. Ó Guga, tu fazes lá uma ultrapassagem, salvo o erro. Eu acho que não sei se foi na chicane, se foi num sítio em que tu cortas por dentro e passas um piloto assim. Quando uma pessoa vai, um piloto assim, pontos rápido como tu e o Reps e pronto, e a malta. Quando tu vais, porque houve ali um outro toque na moto, na parte de trás do Reps, pá, tanto teu como do Reps para ti, é normal, vocês são pilotos rápidos, sim. E não podem estar sempre a travar, têm que ir a contar mais ou menos, claro. Que o outro também vai andar. Mas, pá, mas há alturas em que, como é que se consegue gerir, tu não ficas nervoso? Não, por exemplo, como já conheço, lá está, como já conheço como o Reps anda, o Reps é um piloto bastante agressivo e rápido, não é? Sim. Mas como já o conheço, já estou... Com ele, por exemplo, já vou com mais precaução. Ok, sim. Mas, por exemplo, se eu for a lutar com um puff, já sei que estou mais à vontade porque ele tem aquela sempre tendência a levantar a moto. Já vou com mais à vontade aí. Você já sim. Mas olha, foi excelente, sim. Eu acho que ninguém me conhece tão bem como o puff, como o Lopes, como o Estorrado. Pois, vocês treinam mais, sim. Pá, mas olha, hoje vocês deram um show. Parabéns a ti e ao Reps. Foi uma corrida fenomenal. Também. Vale a pena rever. Opa, eu não sei se o teu pai te vai castigar, tu andas a gastar pneus, mas dá-lhe um abraço também. E sim, foi pena o Reps, obviamente, sim. A queda, porque ia ser até ao fim. Fixe. Ia ser até ao fim. Mas parabéns e pronto. E agora, próxima semana, última em Mugel, salvo erro. E força aí, está bem? Obrigado. Um grande abraço. Bidinho, queres fazer. Ah, não sei se queres fazer uma pergunta ao Guga, mas. Ah, sim, queria. Temos aqui o Reps. Embora, se Reps, não sei se. Um minuto que já veio para a linha de atuar, dá um minuto. Está com? Guga, estás aí ainda? Ok. Estou. Olha, diz-me como é que, já agora, como é que tu geriste o combustível nesta pista, porque já reparei que é complicado gerir aqui, digo eu.
Eu fiz uma corrida antes de vir para aqui e fiz a corrida toda mapada e estava sempre com um ponto tal, um ponto tal. Eu quando arranquei Como? na quarta curva, eu estava com. No mapa 1, estava a andar com gasolina negativa. Eu, ui, Pois. queres ver? Pois, era esse Então, problema. fui gerindo, tipo, andei uma volta. Como eu soube, como eu estava mais rápido que o Reps. Que eu falei uma fase dos erros dele, que acho que penalizou o pai 3 vezes ao mesmo tempo. Eu nessa volta andei tipo mapa 1, que é para guardar a gota. Depois quando usava o mapa 2 era tipo em reta e o mapa 1 na parte mais sinuosa. Que era para apertar. Ok, que aí não era E preciso. Opa, mas onde e... usava mais o mapa 1 era naquela curva de 90 graus, que era para a moto não me levantar. Sim, mas é preciso Acelerava destreza no mapa 1. destreza se tu te esqueces. Ou enquanto Diz, estás a diz, diz. mexer, é preciso destreza na. Pronto, é preciso estar habituado, porque enquanto tu mexes, eu só consigo, por exemplo, mudar de mapa, ok, estou a entrar numa reta e dou um bocadinho. Neste caso não, nesta em Assen, mas noutras pistas. Mas eu não posso estar muito tempo a olhar para o comando porque senão eu caio. Mas Não, isto já sai já estás automático. habituado, já estás Eu, habituado. tipo, por exemplo, já vou em curva. Eu, às vezes, por exemplo, nessa curva para a esquerda, aquele Aquele cotovelo, gancho, sim. eu faço o primeiro setor todo a 2 e quando estou a meio da curva, meto mapa a 1 que é para sair. Ok, para ter menos. Certo, ok. Excelente, olha, ó Belinho, opa, pronto, a gente também está sempre a aprender com estes pilotos muito rápidos, mas Ora, foi nem brutal, mais. ó Belinho, né? Foi. E Yeah. vamos. Ó Guga, um grande abraço então, pá, Um muitos abraço. parabéns e Obrigado. obrigado também por estás aqui a partilhar Ah, as boa tuas noite. ideias. Um grande abraço, boa noite, boa noite. Igual Reps? ficas, agora é a tua vez falar Sim. com o Reps. O Reps, ele fala português? Reps? Sim, falar um pouco português. Ah, estás a ver? Ele fala um bocadinho. Eu sei que ele fala. Reps, e lá tem um curso magnífico. Tu é Guga, malheureusement, tu é tombé, mas c'est un curso magnífico, Vaudot. E le meilleur temps, c'est toi. 1,43, c'est le seul temps de 1,43. Et dis-nous comment tu as vu la course et qu'est-ce que tu as. Comment tu as vu? Alors, bonne nuit à tous. Que bon conversar comme tous, comme commentateur. Você. Muito Novamente, obrigado. fiz uma qualificação boa. E para a corrida, fiz uma boa largada. Fecha toda a porta no Guga. E senti que ele estava começando a ficar bravo e por um momento ele bateu meio pelo menos na minha câmera Ok. e aí sinceramente caio. Estou realmente farto. Já se passaram 3 vezes eu no total que fui derrubado. Isso e demais, mas Moto 3, não gosto Moto 3. Não. Não. O Reps, on a vu l'incident. Et vous deux, ils sont très courts vou falar um bocadinho em português, que eu se calhar vou. Tu ias muito perto e pá, foi excelente. Tu e o Guga, às vezes havia um toque. Se eu falar rápido, avisa. Ok? Havia às vezes um toque teu ou um toque do Guga, mas foi, pronto, tu tentaste passar por fora e era espetacular. E infelizmente o jogo pareceu-nos que penalizou, porque o Guga está mesmo por dentro na curva. Mas, pá, Sim, mas sim. magnífico, sim, tu foi uma corrida. Mas continua, continua. Sim. Não gosto Moto 3, Ok. gosto Moto 2 e MotoGP. Eu deveria ganhar o campeonato, não sei, não me baterem. Voilà. Sim, Mas Reps. sim, com Prochaine. 4 corridas, Sim. três chutes. Sim. Prochaine stage sera au Moto2. Sim. Dans Moto3,
Moto 3 et il manque seulement Mugello, c'est la dernière course. Si. Mais fait comme ça, donnez-nous magnifique de oui, de course et avec Guga, avec Prots. Et malheureusement, Prots n'est pas ici, il est en Portugal. Si. Il est en Portugal et j'avais avec lui hier, mais mas foi excelente e continua assim, Reps, deste-nos um grande show, tu e o Guga e os outros pilotos todos, continua, parabéns. Sim, vou continuar a fora bagarre. Isso, exatamente. Um grande abraço, Reps. Brian Azuse, Max Team Reps ou Reps 47. Muito obrigado. Sim. E uma boa noite, hein? Boa noite a todos, tchau. Ok, obrigado. Abadinho, sim, o Reps estava a dizer que... Ele disse umas partes em português, outras em francês, o Reps é top, sim. E ele não gosta muito do Moto 3. E pronto, estava aqui a alimentar-se, é natural, mas ele ali, pelo menos na transmissão, obviamente depois a comissão há decidido, se o Reps decidir abrir o ticket, mas pareceu que o Guga estava por dentro. Houve até outras situações... Que os dois estavam agressivos um sobre o outro, agressivos no bom sentido, pá, que é eu Exato. Vou com tudo, não é? Eu vou mais rápido e vou tentar furar, tentar apanhar ali uma trajetória, porque isto é normal, assim, eu também não corro na vida real, mas foi, pá, foi. Opa, a mim naquele incidente do Reps e do Guga, opa, falo da minha perspectiva, não me parece que o Guga tenha culpa, parece-me, até pode imaginar. O Guga pode não ter tocado na câmara do Reps, mas o Reps pode ter recebido o toque na câmara do coelho. Pode, para pode, mim, pode. Parecia-me ter o Reps parecia ter perdido a frente. Pois, porque mais vai por fora. Se o Guga, sim, mais por um fora é tramado. Tu passas ali por fora, exato. Mas o Reps, pá, eu adorei a corrida dele e ele está com muito fair play também. E, pá, faz parte, assim, um piloto quente e ele apenas disse, pontos que não gostou, avaliou o toque, não sabe bem, mas pronto, depois há de rever. E certamente vale a pena rever aqui estas corridas. O Guga já ganhou mais dois jogos de pneus, São António. Bobby Slim, Max Team, a puxar pela Max Team. O Bilinho, mas foi brutal. Tu já estiveste aqui neste Lobby 1, também sabes o que é o cheirinho aqui da borracha neste Lobby 1. Ainda me lembro, era neste Lobby 1, nesta pista, foi no MotoGP. Foi, logo aí. No 19. Que lugar é que ficaste? A corrida? Sim. Quinto ou sexto? Porque ai, não, até te explico, eu lembro da corrida. Ainda estava cá pessoal como o Kid, como o Ivo, como o João. E opa, eu sei, eu ia na moto da Flexbox, aquela do Aaron Canetti, está no Sérgio Garcia. Flexbook, ou Lobox, ok, sim. E eu lembro que foi a melhor corrida que eu já fiz no MotoGP 19 Moto 2. Eu ia na luta com os primeiros, estás a ver? Houve aqui de atrás de mim e deu-me um toquezinho sem querer, mandou-me ao chão. E depois tive recuperar e na última chicane passei o dois pilotos, Riscas, como o Alexis Pagar, assim, eu estou no limpo, Paulo passei, não, passei só um piloto, Riscas à força e acabei por terminar. Ah, foi isso mesmo. Bem, eu só tenho a dizer, vamos despedir, para agradecer a toda a gente que nos ouviu, que esteve connosco, que nos viu e ouviu. Para agradecer também quem está a ver esta gravação que vai para o YouTube, não se esqueçam. Há uma playlist com todas as corridas do... Pá, e vale a pena rever algumas corridas, nem que seja só a corrida. A do 3, principalmente. Vale, exatamente. A do 3 onde está. O Bilinho, tu estás em qual? Estás no 2? Não, 3. Estás no 3. O Bilinho está muito forte no Lobby 3. Bilinho, acabámos em Assen. Tenho-te a dizer que não tens jeito a pequeno almoço. Pá, mas pá, que nem mesmo um café e uma nata. E quando for aí a Gaia. E pá, valeu a pena. Muito obrigado por estarem connosco. Bilinho, és um senhor... Últimas considerações para a gente fechar. Opa, quero agradecer a toda a gente, aos pilotos também pela corrida, porque ao menos foi uma corrida em que, como eu te disse, era preciso quase duas pessoas a transmitir a luta do terceiro, quarto e quinto lugar e a luta do primeiro e do segundo. Por isso, opa, vem a Mugello agora, vamos ver o que é que esta última corrida tem a dizer. Já sabemos como é que é Mugello, aquela reta enorme onde o corno conta. E pronto, vamos ver quem é que vai ser o campeão aqui do Lobby 1, do Lobby 2, do Lobby 3 e do Lobby 4. Excelente, muito obrigado. Agora, para fechar, só um apelo do António Reis, exato. E eu estava para ir, sério, eu tinha a ideia de ir, mas eu contem com o Seixal mal tarde, foi impossível, eu deitei-me tardíssimo. E depois também quis ver a corrida do Miguel hoje de manhã e acabei por não ir.
mas vale bem a pena. 10€ ir ao paddock, falar com os pilotos, pá. Se conhecerem a comunidade, vão ter com o António Reis, vão ter com o Vasco Estorrado, vão ter com o Tomás Alonso, vão ter com o Ivo Lopes, que eu também conheço a malta. O António foi um excelente anfitrião quando a gente esteve lá. Mas há muitos outros pilotos, o Martim Marco também esteve aqui na BBB connosco e também está a fazer. Ontem vi a Carlota e mando também um beijinho para ela. E vale a pena ir ao CNV, aqui ali para o Padal, que eu em outubro acho que vou aceitar o desafio, última corrida do CNV no final do mês de outubro. Pessoal, vamos se calhar depois apontar para lá. Bilinho, podes, vamos fechar mesmo e pronto, e para a semana, última prova, não é? Mugello, já treinaste alguma coisa? Não? Já. Vamos lá embora. Vamos lá treinar, mas agora é durante a semana, porque este fim de semana já acabou, amanhã é dia de bolir. Um grande abraço, muito boa noite para quem nos acompanhou. Um grande abraço, pessoal. Obrigado, Vilinho. Maior.